9 de julho, como Dia da Luta Operária, surgiu a partir de uma reflexão nossa de como comemorar os 100 anos da greve geral de 1917. E o fato histórico que fez com que aquela greve tomasse conta de São Paulo, São Paulo tinha 200 mil habitantes na época, e alguns historiadores dizem que a manifestação no Férico, no enterro de Sapateiro Martinez, assassinado nessa rua, e por isso nós estamos aqui nessa pátria. Aqui é o Moinho Matarazzo, ali na frente é a Mariângela, que também era do grupo Matarazzo, e foi aqui num piquete assassinado pela força pública que morreu o sapateiro José Martinez. E o enterro dele, segundo historiadores, e o nosso Del Rio, que escreveu um livro, também está aqui o Isaías, que também trabalha na CUT, escreveu um livro sobre a greve geral de 17. Você me corrija se eu estiver errado, mas alguns dizem que 70 mil pessoas participaram daquela manifestação numa São Paulo de 200 mil habitantes. Uma São Paulo fortemente operária naquele momento, da indústria têxtil com força, da indústria de alimentos, né, como esse moinho aqui. E, portanto, a gente se referenciou na data da morte do Martinez. E a data da morte do Martinez foi 9 de julho. Isso nos inspirou ainda mais a fazer um contraponto ao 9 de julho da burguesia paulista. O 9 de julho, que foi uma contra-revolução, não no sentido democrático, mas no sentido de combater a modernização, ainda que autoritária, do governo Getúlio Vargas. Então, esse é o nosso contraponto. A gente fica muito feliz hoje, nesse terceiro 9 de julho, Dia da Luta Operária, cada vez maior. O primeiro foi pequenininho, o segundo já foi maior, a gente homenageou o Del Rio, e o terceiro agora com a nossa homenagem, primeiro a nossa homenagem póstuma a um grande companheiro, Lúcio Bellentano. A luta pelos direitos dos trabalhadores de Lúcio Bellentano. E também, nesta edição, nós temos pela primeira vez um debate que nós fizemos com as centrais sindicais, com entidades de memória do movimento operário, a criação do troféu José Martinez. E esse troféu se definiu que ele homenageará sempre um homem e uma mulher que contribuíram para a história, para a luta do movimento operário. E nós vamos homenagear hoje Eunice Longo, diretora do Sindicato dos Textos, uma lutadora pela democracia e pelos direitos dos trabalhadores. E vamos homenagear também o nosso companheiro Rafael Martinelli, que são o nosso companheiro Antônio Donato, que foi meu colega, meu companheiro da executiva do PT em 1995, 96, e o companheiro Del Roy, e homenagear evidentemente aos companheiros Eunice Longo e companheiro Rafael Martinelli. Nós estamos aqui comemorando, mas nós estamos fazendo uma disputa. Nós estamos dentro de uma disputa nacional contra a queda dos direitos da classe trabalhadora. Mas essa disputa nossa aqui é uma disputa sofisticada, é uma disputa pela memória, é uma disputa para ver quem faz a história. O 9 de julho, a disputa com o 9 de julho que está sendo comemorado em Ibirapuera e o que está sendo comemorado aqui no Brás, não é uma disputa geográfica, é uma disputa para ver quem faz a história. Se a oligarquia do café, que fez aquela rebelião oligárquica em 32, ou se são os trabalhadores, que como falou o Donato aqui, eram maioria na cidade de São Paulo em 1917.
Agora, disputar a memória não é disputar o passado, é disputar o presente e disputar o futuro. É quem constrói o Brasil. Se é a oligarquia, se são os ricos, se é o capital financeiro ou se são os trabalhadores. Não é à toa que o troféu de hoje que vai ser concedido ao companheiro Martinelli, à companheira Eunice, tem o nome de José Martinez. Quem foi José Martinez? José Martinez era um garoto básico, era um garoto espanhol que morreu assassinado aos 21 anos, que saiu do seu país para escapar da miséria, encontrou a bala, o chumbo da força pública aqui em São Paulo, no maior movimento de massas até então registrado no Brasil. José Martinez podia estar saindo da Líbia para a Europa, podia estar saindo da Síria, podia sair de Honduras para os Estados Unidos. José Martinez era um migrante, escapando da fome e da miséria. Escapar da fome e da miséria faz as pessoas lutarem. E o Martinez fez isso, como milhares e milhares de trabalhadores aqui. Recuperar a memória do Martinez, que morreu há 102 anos, é dizer que a classe operária não morre, por mais que se tente tirar direitos. E essa disputa é essencial na hora que um energúmeno que ocupa a presidência da República defende o trabalho infantil, defende o machismo e a misoginia e defende a perda de direitos. Como foi lembrado aqui por vários que me antecederam, hoje e nessa semana se trava em Brasília uma disputa essencial. É a disputa contra o fim das aposentadorias, contra a privatização da Previdência, contra essa perda de direitos, contra o corte de 1 trilhão que o Paulo Guedes quer dar. Não é na aposentadoria, não quer economizar 1 trilhão, ele quer cortar 1 trilhão do povo brasileiro. Ele quer cortar o nosso futuro. É difícil essa batalha. Ela vai seguir, nós estamos com uma espada em cima da nossa cabeça. Mas essa disputa pelo futuro, a gente só consegue fazer se a gente sabe de onde a gente veio. A gente veio dessas lutas e a gente tem que dizer o seguinte: não só ela continua, mas ela passa por vários cantos do Brasil. Ela passa em especial por Curitiba. Curitiba, onde está o nosso companheiro Lula. Eu me lembro que há 1 ano atrás, quando nós estávamos aqui, havia uma disputa na justiça se o companheiro Lula ia ser libertado ou não, porque um desembargador do TRF4 do Rio Grande do Sul, Roger Favreto, tinha dado uma liminar para libertar o companheiro Lula. E nas férias que estava, o juiz Eco, Sérgio Moro, cassou essa liminar. Ele estava fora do Brasil e cassou. Hoje, o Sérgio Moro está fugindo. Está fugindo porque foi desmascarada a farsa dele. Ele vai pedir licença semana que vem, de 4 ou 5 dias, para dar uma energizada no corpo, como falou o presidente da República. Dá uma energizada nada, ele tem que montar a mentira para escapar desse desmascaramento que está acontecendo. Nós estamos numa luta muito difícil. Eles avançam, mas a gente também tem avanço. Começou a haver movimento de massa, começou a haver mobilização de rua muito forte em todo o Brasil, do qual todos nós participamos. Derrotar esse governo é peça essencial para a gente não só preservar a memória, mas saber que com a memória a gente constrói o futuro. Sabendo de onde a gente vem, a gente sabe de onde a gente vai. Viva o 9 de julho, viva o dia da luta operária, viva os companheiros Martinelli e Eunice Lourenço. Obrigado. Lula tem um longo percurso como militante. Naturalmente, inicialmente no Partido Comunista Brasileiro, vocês têm que lembrar, gente, que o Lúcio já era pai de família e tinha só 28 anos quando foi preso. 28 anos quando foi preso. Passando depois, no sindical, pela oposição da Justiça de São Paulo, quando levou na fábrica da Forte, na Moca. Ali, foi presidente da comissão de fábrica. Em 87, encabeçou uma chapa de oposição às eleições do Sindicato de São Paulo. Depois foi dirigente da Força Sindical, um resumo muito curtinho da longa trajetória do Lúcio. Estava afastado do sindical quando foi contratado para depor a Comissão Nacional da Verdade, em 2013. Fomos o Rodolfo, o Albergé e eu na casa dele lá em Jacareí. Fomos muito bem acolhidos, fomos muito bem recebidos. A partir daí, foi retomando as atividades políticas, jogou um papel insubstituível no testemunho contra a Volkswagen por ser. Dos presos de 72, o único que estava vivo para depor.
Posteriormente, em outubro de 17, foi localizado a Henrique Plague, que foi ouvido pelo Ministério Público em São José do Rio Preto. Nós acompanhamos a audiência, o Lúcio, a Maria Sérgio e eu, aqui a companheira dele. Por incrível que pareça, esses dois militantes, Lúcio e Rich, só voltaram a se encontrar em 72, em outubro de 2017. Tá? O Lúcio, por exemplo, não voltou a falar com a Anitta até hoje. Ele também não conseguiu voltar a falar com a Anitta. Então a vida é muito dura para quem veio lá nas sombras e foi indo para a penumbra e estamos nessa luz confusa agora. Lúcio ficou sequestrado no DOP em São Paulo durante 47 dias e Plágio durante 44 meses. Foram torturados, submetidos à cariação com outros trabalhadores da Volks e de outras empresas. Os que são mais conhecidos aqui, o velho foi da Zona Sul. Naquela época era da Metal Leve, foi preso também, pessoal da Sul, está aí para saber. O comportamento, Luiz, da MW. O comportamento dos dois diante das torturas, do isolamento da família, do impedimento do acesso aos advogados, não quebrou a sua fibra militante. Cumpriu anos de prisão, tiveram suas vidas pessoais e familiares arrasadas. Quase 50 anos depois, foram testemunhas-chave ao relatar as prisões dentro da fábrica, feitas em conjunto pelo DOPS e pela empresa, sob supervisão direta do chefe do Departamento de Segurança Industrial do Andavox, Coronel Demar Ruth. Plágio faleceu no dia 6 de março de 2018. Nessa data, em sua homenagem, em 2018, foi criada a Associação Henrique Plágio, que reúne os trabalhadores e trabalhadoras vitimados pela Volkswagen, que passou o vídeo aí. Lúcio foi fundador e era presidente do Sindicato Nacional dos Aposentados do Brasil, do SINAB, filiado à Central dos Sindicatos Brasileiros, da qual tem o companheiro Ismael representando aqui da direção. Agradeço muito, Donato, a oportunidade de fazer esse relato aqui. Obrigado, hein? Queria convidar agora o Lúcio Paulo Roberto para receber uma singela homenagem, singela, mas cheia de significado, essa placa que o Neto entregará aqui ao Paulo Roberto. Você fez o relato, você fez a homenagem, você está na batalha junto da Volkswagen. Paulo Roberto, o irmão do Lúcio, está onde? Está vindo aqui. Vem cá. Vamos ver o que está escrito na placa, por favor. No dia da operária, homenageamos o operário revolucionário Lúcio Belegrani, vice do terrorismo de Estado. Militante e testemunha fundamental na luta pela reparação dos crimes cometidos pelas empresas e pela ditadura civil militar com os trabalhadores. Aqui tem o lema, Júnior, do GT13, da Comissão da Prova Verdade. Verdade, memória, justiça e reparação. São Paulo, 9 de julho de 2019, assinado por todas as centrais sindicais de Deus. Meio dia a passagem. Eu queria chamar o Paulo aqui. Tem outros familiares do Lúcio que merecem a homenagem em conjunto. Se puderem vir aqui, aqui à frente, junto com o Paulo, né? Todos os familiares do Lúcio aqui, né? A esposa do Lúcio, ou as filhas, né? Tem as filhas que estão aqui? Vou faltar. Thank you.
Esse aqui não é exatamente um ambiente que eu frequentava antes de conhecer o Lúcio, esse aqui é um ambiente dele, não meu, que eu aprendi a respeitar e a lutar a luta dele, porque eu não conhecia como é que era, essa luta. A luta que ele tinha era essa, era mostrar o passado, porque a eleição que teve, ela só ocorreu, a vitória, porque as pessoas não conhecem o passado. Então, o que ele estava fazendo? Ele estava indo em escola, dando palestra, porque pessoas da própria família dele votaram no que está aí agora. Ele achava que ele foi incapaz de transmitir o que aconteceu com ele, o que aconteceu na vida dele, para os próprios familiares. Então, o que ele estava tentando salvar? A geração futura. Ele ia em escola, fazia palestra e provava. Gente, ele foi torturado. Ele arrancava os dentes dele no alicate. E o presidente que está aí apoiava a tortura. Isso é absurdo. E gente da própria família dele apoiando. Era isso que ele fazia. Ele estava lutando por isso. Aí tem os companheiros da Volkswagen aqui também. Tem uma faixa aí no filme. Está com a faixa da Volkswagen? Então, traz a faixa aqui para frente, por favor. Abre aqui. Essa era a luta dele. Escolhemos dois nomes que foram
absoluta unanimidade. Rafael e Ulisses, vocês são absoluta unanimidade entre as centrais, entre os progressistas, entre os... Nem sempre foi assim, né? Teve muita briga por aí. Mas nós queremos ampliar como é que se cria esse prêmio, como se faz. Vocês vão falar aí no final. Esse ano nós fizemos dois troféus que eu considero maravilhosos, muito bonitos. Vocês levaram isso para casa? Casados. Como é que tecnicamente chegamos aí? Nós pedimos ao Gilberto Maringoni, que nas horas vagas é arquiteto e excelente desenhista, de nos fazer uma série de projetos. Ele fez quatro projetos, os centrais que estavam presentes votaram um, que vai mais ou menos isto, e depois pedimos, através de Sérgio Gomes, da UFES, que encontrasse um artista escultor. E foi o M. Skep. Temos que é um nome muito conhecido, um dos grandes nomes que nós temos. E tem rara felicidade, nada não, falando dele é tudo feliz, as suas mãos são divinas. Ele conseguiu exprimir o que é um homem, o que é um combatente, o que é uma pessoa que não está mais na vida, mas não vive na morte, no presente. E com aqueles traços, aquela forma que eram os operários, os trabalhadores de 1917. Então, este é o prêmio. Eu gostaria de falar algumas palavras sobre alguns companheiros que estão aqui. Donato citou vários e vários, mas tem outros. Eu não vou citar todos, são muitos. Mas eu queria falar de alguns combatentes contra a ditadura. Já que o Martinelli não foi, já que eu disse, vamos recordar alguns combatentes contra a ditadura de 64. Aqui o Clóvis Castro, já nos anos 66, Clóvis Castro combatia os criados grupos de combatentes negros contra a ditadura, o grupo Zumbi. Era assim, Clóvis? Quero agradecer demais a presença. Não, presidente, quero agradecer dois companheiros que me ajudaram muito. Me ajudaram muito em anos difíceis. O Paulo Canabrava e a Bia. Companheiros excelentes, amigos. Mais uma vez, obrigado a vocês por tanto que fizeram. Queria falar do Nivaldo Padilha. O Nivaldo Padilha, que como outros, né, sofreu, passou o inferno do doicote, e que realizou um excelente trabalho, pai do nosso ministro da Saúde e do deputado Padilha. Já citaram o nosso amigo Olímpio, nosso companheiro Olímpio, existem outros, mas eu sinto desnome para recordar que a luta daqueles que combateram e sofreram perderam muito, como o Belantano, não é? Como o Belantano. Estão aqui presentes. Isso dá muita dignidade a todos nós. O Maringoni e o mesmo, e também a Clara, eles citaram que isso também é uma luta. É uma luta política, ideológica, histórica. Nós, se a gente não ganha o passado, nós não conquistamos o futuro. Então tem que ter isso na cabeça. Quando nós falamos de independência, nós falamos que nós, trabalhadores, queremos sim ser a classe dominante, a que conduz o destino dessa imensa nação. Eles lutaram, sofreram, morreram nisso. E nós, se não se baseamos nele, não somos nada. Não temos passado. Então, a gente está nas dúvidas. Não, não tem muita história. Mais história do que essa oligarquia nojenta, sarralésia, escravista que nos dominam hoje. Eles contam a história dele. História suja. História suja. Nós temos que contar a nossa história límpida. Então, a ideia de
1917, é isso. Não foi, o Vasco Caralho não começou ali e não morreu ali. Continuou, cresceu e criou outros aspectos. Então, em São Paulo, especificamente, é uma luta pelo aquilo que eu chamo os 3-9 de junho. Tem vários historiadores aqui, vão achar que eu estou forçando um pouco a barra, mas vamos lá, vou tentar explicar em poucas palavras. 9 de julho é feriado do Estado, é uma imposição, é da oligarquia, é canalha, é escravista. A família Lucena, que está aqui presente, eles têm um ótimo canal, Tuta Média, que eu recomendo muito sempre que vocês vejam. A última entrevista deles foi com o Francisco Quartinho de Moraes. Eu conheço o velho Quartinho de Moraes, né? A palavra do Quartinho de Moraes, conheço o João, mas foi da nossa companheira de luta também, foi da ditadura. O Francisco Quartinho de Moraes escreveu um belíssimo livro, A História Invertida, 1932. Ele conta o que foi esta luta, o que foi essa história. Foi uma história contra a classe operária. Desesperados porque o governo de Vargas começava a discutir leis sociais. Eles se levantaram em armas contra isso. E a palavra de ordem deles, chave, era: a batalha nós somos, a guerra de Cristo contra a lei. Isso queria dizer, nós somos a guerra do capital contra o trabalho. Esse é o 9 de julho, e nós vamos ter que desmascarar. O outro 9 de julho foi o de 1917. Eu quero algumas palavras sobre o 9 de julho de 1924. E o que eu vou contar, pouco tempo, aconteceu exatamente aqui, mais uma vez. Mais uma vez, foi nessas ruas que vai da Mariana até a Crespo, lá na Moca, entre Braz e Moca. Em 5 de julho, um grupo de militares do Exército, da Força Pública, se levantaram em armas contra a Velha República. A reivindicação deles era pequena, meio confusa. Eles pediam eleição clara, limpa, e que isso bastaria para mudar, mas que não era mais possível aquele domínio da oligarquia. Eles se levantaram em armas, em poucos dias São Paulo, tomaram São Paulo, a cidade de São Paulo foi cercada por canhões do Exército Brigado do Rio, e na noite do dia 8 de julho, 50 balas de canhões pesados atingiram desta rua até ali a Moca. Aqui mesmo foi atingido. Caíram os muros. A população se assustou muito, porque ela não estava entendendo o que aconteceu. Por que aqueles militares estão sendo levantados e por que eles estavam sendo bombardeados? Porque foram fábricas e casas de operários que foram bombardeadas. Na manhã seguinte, apavorados, confusos, eles se assustaram e disseram: tudo fechado, já há vários dias, faltava comida em casa. Para operar naquela época que tinha bandeira, a comida era diária, você comprava seu arroz e feijãozinho diário. 5 dias fechado, crianças de fome. O restaurante não tinha, não tinha aquelas coisas. E aí eles começaram a atacar. Atacaram aqui, onde estavam os moinhos, onde tinha farinha, matarazzo, né? Atacaram aqui, vacilou a direção da Revolução, mas o tenente Cabanas e o Miguel Costa disseram: não, a população não pode morrer de fome. E foram até o mercado municipal, que fechou as portas, não deixou entrar, e eles decretaram: abram, todo comércio importante tem que estar aberto. E os operários que peguem comida, a comida é deles. E aí começou uma interação desses militares rebeldes com a classe operária. E a classe operária, em poucos dias, estava muito pouco conhecida, criou 3 batalhões armados para combater.
ele chamava de uma forma muito estranha. O batalhão dos italianos, o batalhão dos alemães e o batalhão dos húngaros. Era uma coisa meio gozada isso, mas eles, como era muito, muito imigrante, eles tentavam fazer com uma série de... Quando os húngaros queriam dizer todo mundo que veio da Áustria-Hungria e tinha acabado a guerra, e judeu, e tudo aquilo era húngaro, por exemplo, gozado. E eles combateram, foram derrotados, morreram, se retiraram de São Paulo, às suas colunas, e mais da metade dos batalhões operários desta região confluíram em Iguaçu, naquilo que se chamaria a Coluna Prestes. Então, uma das componentes importantes da formação da Coluna Prestes nasce dessas ruas aqui. Então, o 9 de julho de 24 é uma data que se tenta esquecer, que se apaga. Os historiadores conhecem, existem livros, mas não pode chegar, não chega ao povo, não chega aos moradores daqui, não chega à nossa classe operária. Então nós comemoramos, na verdade, dois 9 de julho, da greve de 17 e o 9 de julho de 24, contra o 9 de julho da oligarquia escravista de 32. Essa é uma grande luta que você comprou, meu caro Donato, já que Donato inventou tudo isso. Você comprou uma briga que você nem imaginava. Hoje nós estamos dando o prêmio, como eu falei, por unanimidade, a Eunice e a Matenelli. E a gente, esses companheiros, só para dar um dado, não é? Já tinham feito coisas antes. Eles fizeram a greve de 53. Greve de 53 foi um grande momento histórico dos trabalhadores de São Paulo. Eles pararam a cidade, pararam tudo. E olha que a polícia não era delicada, E Martinelli e eu representavam dois setores importantíssimos dos trabalhadores, porque representavam as ferrovias, quando as ferrovias eram uma potência nesse país. Depois acabaram com as nossas ferrovias, mas era uma potência. Nada acontecia se não tinha ferrovia. Se não movia a ferrovia. E o nosso grande líder ferroviário estava ali. E os testes? Os testes? Tudo aquilo era combinado de fábrica teste. Era uma outra categoria importante pelo número. O número de mulheres, o número de homens que trabalhavam nos testes era muito grande. E eu disse que com muito orgulho de bem, mas eu representava uma das grandes categorias. Não foi só a única coisa que eles fizeram, mas olha, eles fizeram uma coisa que está gozado até falar hoje. A campanha de assinatura pela paz. Isso é óbvio. Não, o Brasil estava sendo pressionado para mandar tropas na Guerra da Coreia. E estava para mandar tropas. Se eles não tivessem feito a campanha que fizeram, e todos os dois foram expoentes dessa luta, acho que sozinha pegou mil assinaturas, uma, né? Hoje não estamos com dificuldade de fazer isso. Eles faziam uma coisa tão esquisita como era, contra a guerra da Coreia. Claro, sofreram tudo o que tinham que sofrer no golpe de 64. Eles não foram esquecidos. Nos primeiros dias do golpe, eles foram perseguidos, depostos, sobreviveram, estão aqui. Por quê? Por que sofreram tudo isso? Porque eles eram reconhecidos livres dos trabalhadores e das trabalhadoras. Então nada mais justo, nada mais nos orgulha tanto do que estar aqui. Quero fazer uma proposta e depois citar o último fato que aconteceu. Eu quero fazer uma proposta, é pessoal, mas vou precisar. Eu falei que o próximo prêmio a gente vai ter que ampliar o grupo de decisão, isso é justo, devo fazer. Mas eu quero que o próximo ano tenha dois prêmios, dois troféus, um homem e uma mulher, vamos escolher a palma ampla, duas pessoas.
pessoas dignas, como está aqui o Martinelli, o ministro. Mas eu queria um prêmio especial. Quero um prêmio especial. Mas para a gente decidir isso, eu quero que vocês votem. Eu vou pedir que vocês votem daqui a pouco levantando a mão. Eu quero que no próximo ano, dia 9 de julho, nós entreguemos ao companheiro Lula Inácio da Silva o prêmio especial da luta operária de Coimbra. Agradecer esse prêmio pela participação que eu tive nos movimentos sindical e outras campanhas, outras lutas que teve o povo brasileiro em defesa do petróleo, em defesa da paz, em defesa dos soldados do ir para a Coreia, né? Era a defesa da paz. Havia uma coleta de assinatura em defesa da paz e em defesa do petróleo eu consegui 1.000 assinaturas e ganhei até uma torrezinha da Petrobras, né? Tinha uma torre. Eu tinha aquela torre, mas acabei, a gente muda, tá? Acabei perdendo aquela torre. Então eu tive participação em tudo esses movimentos do povo que é brasileiro em defesa dessas reivindicações que tinha. E do movimento sindical, eu tive muita atuação. Fui diretora do sindicato, a primeira mulher no sindicato de fiação e tecelagem, que 70% da categoria era mulher, mas era a diretoria sempre foi composta por homens. Né? Eu fui em 60 eleita com a primeira diretora do sindicato dos testes, eu fui eleita. E depois, em 64, quando houve aquele golpe, eu fui caçada, né? No golpe militar. E a
Quer dizer, nunca deixei de participar, o que tinha alguma coisa assim, eu sempre gostei de participar. Participei ativamente na greve de 53, que era um pacto sindical, havia quatro categorias mais importantes de São Paulo. Eram as categorias que mais tinha trabalhador. Então, a gente participava, eu participei de comando para impedir que o trabalhador entrasse do trabalho. E de todas essas campanhas, né? Aquele movimento quando Getúlio morreu, né? naquela parada que houve, aquela paralisação espontânea, né? Do trabalhador. Então foi uma coisa assim que o pessoal comunicou, Getúlio morreu, tá? As fábricas parou tudo, aí saiu todo mundo de passeata para a Praça da Sé, né? Para o Anhangabaú. Então, eu tive todas essas participações na minha juventude, né? Então, participei bastante, não arrependo de nada que eu fiz, né? Se o tempo voltasse atrás, fazia tudo de novo. Nesta reunião, que tem uma função que me deixa até entusiasmado, vamos dizer, com vontade de chorar, como operário, né, ser homenageado pelas minhas lutas que eu tive desses 94 anos. Mas isso, para mim, é um orgulho estar aqui com vocês e poder contar certas passagens para vocês, porque para mim, eu tenho saudade uma data que eu vou querer que essa data seja de fato. Todos os anos a gente reunir para fazer prestigiar os companheiros, ou que morreram, ou que estão em luta ainda, ou que estão doentes, ou essa unidade da classe operária, metalúrgico, teste, gráfico, ferroviário, tudo. É isso que nós precisamos. Como certo período a gente conseguiu no passado. Mas nós não temos culpa, porque infelizmente as ditaduras tentaram retirar de várias coisas até hoje. E hoje nós estamos em condições novamente de um perigo de uma ditadura que nos proíbe. Queremos tirar direitos operários, direito da previdência social, várias coisas. Então, companheiro, essa é a nossa data, é chamar a responsabilidade e a unidade da classe operária nessa luta que nós podemos reivindicar e se unir para que não haja o crime de tirar os direitos da classe operária. Então, companheiro, e gostaria de lembrar a vocês que em 1917, no movimento operário aqui no Brasil, morreu Martinez, aquele companheiro, foi assassinado numa passeata. Depois nós temos que olhar também que nesse mesmo 17 do ano de 1917, na União Soviética, hoje na União Soviética, não era a União Soviética, era a Rússia, que os caras tomaram o poder num estado lá, o poder como socialismo, para criar, vamos dizer, a União Soviética, o caminho para a União Soviética. Tem várias reações no mundo naquele período. Nos Estados Unidos, pelo movimento da União Soviética, também fizeram um movimento grevista nos Estados Unidos, onde foi criado o 1º de maio, que nós todo o mundo hoje respeita o 1º de maio. Como nós um dia queremos que o 9 de julho seja festejado pela classe operária, pelo povo brasileiro, como um ano de luta e um ano de homenagem aos companheiros que sofreram as consequências, que morreram na luta e tudo mais. Então, companheiros, não é só o Martinez. Se nós formos verificar, né, companheiros, quantos companheiros morreram aí, inclusive por vamos dizer, até de fome, a gente pode dizer, pela miséria, dispensado do emprego, sim, sempre perseguido, como é o regime capitalista, dos movimentos operários. Você sabe o que significa DOPS, Operação Bandeirante, era órgão de tortura, órgão de prisões. São essas coisas que nós precisamos lutar e ter a unidade nacional, né? E é um compromisso que assumo hoje
da classe operária ao caminho para o socialismo. Eu gostaria, companheiros, lembrando o meu passado, o nosso passado de luta como categoria unificada no Rio de Janeiro, que era o Comando Geral dos Trabalhadores, várias categorias, vou lembrar desses companheiros, mas o comando que dirigia essas lutas toda nacional, junto ao governo, junto ao parlamento, o diabo, era, vamos dizer, eu era do comando, Rafael Martinelli, que era da Federação Nacional de Ferroviários. Melo Bastos era da Federação Nacional dos Aeronautas, que morreu faz 10 dias, tem isso. Eu ainda estou vivo, estou por aqui. Mas os companheiros, essa homenagem nós temos que prestar. O Riani, que é o companheiro, que era presidente da CNTI, janguista, era um patriota, também está vivo, com 94 anos. Então, essa homenagem que eu quero prestar aos companheiros. E gostaria que vocês dessem uma boa salva de palmas saudando esses companheiros.